Bom dia! Hoje é dia 18 de março de 2020. Aqui são todas pitaias de polpa vermelha, diversas variedades, tudo polpa escura. Olha que coisa mais linda essa pitai! 900 gramas na balança. Ano passado deu de quilo, mas em função da seca. Não, não chegou aí, mas tá de bom tamanho. Pitaya, quando chegar a 500 gramas, tá de bom tamanho. Aqui a é outra, 585. Esta é uma das pitaias da polpa mais escura e mais suculentas que eu tenho. Diversas aqui. Vamos pegar uma preferida que eu batizei há muito tempo. A preferida é pequena, mas 445 gramas. Esta deliciosa, tem várias aí, mas essa é matadora, né? Por ser da polpa escura. Essa também é irmã, da, é irmã daquela, um pouquinho menor, 760. Em outros anos, ela passava de quilo. Talvez agora, no tarde, vamos tentar cortar aqui sozinho, mas enfim, vamos lá, vamos tentar. Vou ter que segurar. Não, acho que eu corto pelo meio. É, corto uma tampa, depois eu vou comendo ela aos poucos. Será que é que cor, minha gente? Vamos ver. Show de bola, né? Olha que poupa e a textura dela muito show. Simplesmente linda, linda, linda. Esta é uma das pitaias que o que o ananias tem aqui no pitaial. E aos interessados dessa maravilha em modas é só contatar comigo em horário comercial através dos fones aí. Que tem na descrição do vídeo. A descrição, pessoal, não é o título do vídeo lá onde eu coloco produtor de pitais Caxias do Sul. Não, você tem que clicar do lado, você que tem o celular na sua direita, aí abre aquela parte do da descrição onde eu coloco os fones aí. Em todos os vídeos. Beleza? Obrigado a todos vocês que acompanham o meu canal. Até o próximo vídeo e tudo de bom. Nós fomos, digamos, tivemos a graça de receber uma chuva agora. Deu uma chuvarada para matar a poeira que estávamos precisando. Olha o maracujá aqui. Ó. Vai ter maracujá lá no inverno. Show de bola, né? Para ficar bem calminho o maracujá. Beleza, minha gente? Um bom dia a todos. Até o próximo vídeo e tudo de bom para vocês aí.